É, começando o dia, ó, o primeiro do dia aí, moçada, ó. Que bonito, ó. Ó que piau bonito. Olha o tamanho. Olha aí, você já viu aí, escutou, né? A palavra do parceiro. Olha o tamanho desse piau aqui, ó. Olha aí, coisa linda. Meio danado? Eu vou falar pra você, a língua é terrível. Caiu mesmo? Ainda bem que você escutou e tá gravado, né? Caiu. É,